Galera, voltando aí então, né? Olha lá, ó, né? Vamos aí pro nosso nono aí, tá ok? Nono vídeo tutorial aí, controle de estoque, belezinha? Então tinha parado aqui, né? Tava dando umas travadas aí. Deixa eu deletar aqui essas funções aqui, ó. Control Shift. Só, acompanha aí as outras aí, tá ok? Pra ver como que a gente chegou aí, as anteriores aí, tá ok? Tá tudo aí. O que a gente fez aí na planilha controle de estoque, né? Tá tudo aí, tá ok? A gente não terminou ainda não. Deixar um negocinho bem legalzinho. Tá ok? Depois vocês podem colocar aí gráficos aí, né? Já ensinei aí também vídeo tutorial sobre gráfico, né? Então tá até aqui minha função. Beleza. Deixa eu fazer isso aqui. Vamos deixar aqui, ó. Ok? Que tá bom, né? Então aqui é meu nível de serviço. Se tiver abaixo do valor que tiver aqui, ó, né? Cadastrei um produto aqui. Deixa eu deixar menor aqui um pouco, pessoal. Lá, cadastrei um produto aqui, né? Certo? Cadastrei um produto aqui, deixa eu dar uma formatadinha aqui, né? Olha lá. Então cadastrei um produto aqui. Correto? Estipulei o nível, o meu estoque mínimo aqui para ele aqui, né? Que é o meu estoque mínimo, entendeu? Para ele me avisar, né? Me avisar, opa, tem que comprar esse daqui. Esse produto aqui sai mais, ó. Então, né? Quanto mais ele sai, menos eu não posso deixar faltar no meu estoque. Tá ok? Lá. Só que também eu não posso ter muita coisa no meu estoque lá, né? Senão é dinheiro parado. Tá ok? Oh, caramba. Entenderam, pessoal? Olha lá. Beleza? Então é isso aí. Bom, vou para essa daqui. Essa daqui, o valor da compra é o valor que eu comprei. Ou seja, quanto que eu paguei? Quanto que eu. Não sei se eu ponho por unidade ou ponho por valor total. Entrada. Deixa eu raciocinar aqui, pessoal. Que se eu comprei, entrou 25 pra mim, né? Posso falar pra ele aqui, ó. Posso falar pra ele? Fazer até essa mesma função aqui, ó. Tá vendo? Aqui. Deixa eu só dar uma olhada aqui, pessoal. Tá dando uma raciocinada aqui, pessoal. Tá ok? Eu vou pôr o valor da compra total. Tá ok, pessoal? Pôr o total lá já. Esse aqui que vai aparecer lá pra mim, né? Que aqui eu tenho. Beleza, tá dando uma raciocinada. Então vou escrever essa mesma função aqui. Certo? Escrever essa mesma. Entenderam, pessoal? Vamos ver se dá certo. Vou testar aqui. Se é isso mesmo que eu quero. C. Esse aqui é o valor da minha compra, o total. Comprei 25 itens, 25 produtos a um preço que eu estipulei lá. Então eu quero aqui só o valor total da compra baseado nesses 25 aí, né? Certo. Vou fazer? Vou falar para ele aqui então. Pegar o meu código do produto. Meu código do produto. Certo? Vou falar para ele aqui. Menor, maior. Certo? Duas aspas. Ponto e vírgula. Né? Vou falar para ele aqui. Soma. Soma C. Soma C. Eu vou lá em entradas. Então, select. Entradas. Né? Quanto
que ele entrou para mim no estoque, né? Essa compra em entradas, certo? Em entradas. Entradas, eu falo para ele aqui. Faço isso daqui. Abro aqui. Abro isso aqui. Código do produto. Com base no código do produto. Certo? Eu fecho ele aqui. Fecho ele aqui. Certo? Eu vou em código do produto. Eu dou um ponto e vírgula aqui. Eu falo para ele aqui, ó. Vou em código do produto de novo. Código do produto, só para ele pegar com base no código do produto lá. Aí eu dou um ponto e vírgula aqui, pessoal. Eu vou lá em entrada, CL entrada, SL entradas, certo? Aqui eu falo para ele aqui, eu abro aqui, certo? Abro aqui. Aí eu vou pegar, deixa eu ver, valor unitário, valor total, entendeu? Valor total. Valor total, deixa eu ver se vai dar certo, tá, pessoal? Senão já. Valor total, fecha aqui, um parênteses aqui, certo? Dou um ponto e vírgula aqui, duas aspas aqui e fecha aqui. Pessoal, não sei se vai dar certo, que eu tô testando aqui, tá? Dá um enter aqui, pode ser que vai demorar um pouco, né? Porque eu fiz a brilhante ideia. Beleza, vai demorar. Preenchendo, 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 preenchendo. Né? Certo. Olá, pessoal. Muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora. Porcentagem, porcentagem. Porcentagem. Beleza, preencheu. Vou apagar tudo esses demais. Certo? Apaga esses demais, né, que eu não quero. Vou deletar, né? Pessoal, deu Ctrl, Shift ali, seta para baixo, né? Para me deletar o que eu não estou usando aqui, né? Certinho. Beleza? Tranquilinho, né? Aqui, vou selecionar aqui. Certo? Clico aqui na coluna K aqui e vem aqui, ó. Clico aqui, né, lá. Certo? Contábil. Tá ok? Deixa eu ver se ele tá trazendo produto 1, né? Valor da compra, que valor que ele entrou para mim lá, né? Comprei 25. Certo? Entrou R$ 125, certinho. Beleza. Então é isso aí, vocês entenderam, né, pessoal? Olha lá, é a mesma coisa isso aqui. Tá buscando lá pra mim, mesma função aqui. Tá ok? Olha lá. Né? Tá vendo? Se ele entrar aqui de novo, produto 1, ele entrou aqui, né? Certo? Ctrl 2 ponto, né? Entrou pra mim aqui, número da nota fiscal. Ó, tá bom? Quanto que ele tem aqui, né? Ó, ele entrou pra mim aqui, ele só por enquanto só 25. Agora ele entrou de novo lá no meu estoque lá, né? Entrou de novo lá. Ó. Lá, quanto que ele entrou? Entrou mais 10, né? Lá. Então tem. Opa, deixa eu selecionar aqui. Entendeu, pessoal? Lá. Né? Entrou R$ 5 também aqui de novo. Tá vendo? R$ 50, né? Tá lá, ele vai ter que somar lá. Tá vendo? Tem que ter 35 lá na entrada, né? Lá, ó. 35. E aqui ele já subiu o valor aqui, ó, que dá 175, né? Ó, que eu já gastei com esse produto aqui. Ó, isso aqui, mais isso aqui, 175. É isso aí, né?
Você pode melhorar aqui, tá, pessoal? Olha lá. Minha ideia foi essa, né? Aqui é quanto que eu paguei, correto? Que esse produto aqui, ele vai aqui é onde eu vou cadastrar, não é? Não é onde eu falei? Olha lá, né? Eu cadastro aqui, ó. Aqui eu cadastro meu produto, né? Cadastro meu produto. Se tiver um produto novo, eu cadastro ele aqui, correto, pessoal? Olha lá, eu não repito aqui. Ele não repete aqui, entendeu? Olha lá. Se ele repetir, ele muda o código porque ele mudou o valor da compra lá. Entendeu? Pode ser que ele mude. Tá ok? Mas é indiferente, porque se ele muda o valor da compra, né? Você tem a soma dele aqui. Somatória dele aqui, né? Aí vocês que veem aí, tá, pessoal? Ficou entendido, né? Acho que ficou claro, né? Olha lá. Não, cadastro até aqui. Tá ok? Olha lá. Isso aqui não preenche mais nada, né? Aqui é minha visualização do meu estoque lá. Tá aqui, ó. Cadastro até aqui. Não, aqui ele já insere automático, né? Que é a função que a gente escreveu aqui, né? Olha lá. Ah, isso aqui tá sem função, ó. Apaguei. Já está aqui. Olha lá, tá vendo? Tinha apagado, né? Entenderam, pessoal? Olha lá. Aqui tá porque não tem valor lá, né? Não entrou lá pra mim lá. Então não tem valor aqui. Belezinha? Vamos para essa outra aqui. Deixa eu ver aqui. Tranquilo. Quero ver se eu termino isso aqui. Vamos bem rapidinho aqui. Então aqui eu vou usar a mesma função, ó, né? Ó, mesmo esquema, né? Então aqui é igual C, certo? C, valor da venda, né? Então é na minha saída agora, né? Por quantos que eu vendi? Eu comprei, ó lá, 35 desse produto aqui, certo? E, né? Gastei 175. Correto? E aqui é o que saiu. Tá ok? Olha lá. Né? É o que eu vendi. Certo, pessoal? É o que eu vendi. Né? Então, essa aqui. Quanto que eu vendi? Então, C. Eu falo pra ele aqui. C. Certo? Fala pra ele aqui, ó. C. Código do produto. Código do produto. Certo? Aí eu falo pra ele aqui. Menor. Maior. Certo? Duas aspas, ponto e vírgula. Vou falar para ele aqui. Soma C. Soma C. Certo? Aí eu falo para ele. Vou lá em entradas. Não, pessoal. Agora vou em saídas. Saídas. Opa! Não é nem saídas. Isso aqui. Esse que é o nome da minha planilha lá, né? Lá. Dá um duplo clique aqui, que é essa planilha aqui, né? Saídas. Certo? Certo? Beleza, daí aqui em saídas eu pego aqui, vou abrir isso aqui, ó. Isso aqui, caramba, esqueci, velho. Faço isso aqui, ó. Abro aqui, certo? Vou em código do produto, dou um duplo clique aqui, fecho aqui, né? Fecho aqui, código do produto, ponto e vírgula. Aí eu falo para ele aqui, vou em código do produto aqui de novo, clico aqui, né? Código do produto aqui. Aí eu dou um ponto e vírgula. Aí eu vou lá em saídas, duplo clique aqui, certo? Aí eu abro aqui, ó, certo? Abro aqui. Aí o que que eu quero agora, né? Data de saída, pedido, quantidade, valor unitário, valor total. Que é por quanto eu vendi, né? Eu comprei por um valor e vendi por outro, logicamente, né? Eu comprar por um valor e vender pelo mesmo, não dá, né, pessoal? E o meu pagar o fornecedor, né? Pagar meu fornecedor, manter meu estoque, né? Meus gastos, minhas despesas, né? Para tudo, tudo a gente tem que pôr na ponta do lápis. Então, valor total, certo? Fecha aqui, né? Fecha aqui. Fecho parênteses aqui, um ponto e vírgula aqui, e fecho aqui, não, dou aspas aqui, opa, aspas aqui, aspas aqui, mais um aspas, e fecho aqui, e dou um enter. Vê? Né? Vamos ver.
Vai calcular, calculando, tá, pessoal? Legal, né, pessoal? Aí depois que a gente terminar isso aqui do financeiro aqui, fazer um aqui no nosso menu aqui, fazer uns procs aí, né? Pra ele retornar pra nós os valores aí, né? A gente pesquisa bem rápido lá, né? Às vezes você quer fazer uma pesquisa rápido pra ver o que tem no seu estoque, né? Beleza, ele já tá aqui, né? Tá calculando aí, tá calculando ainda, pessoal. Eu tô clicando aqui. Deixa ele, senão trava coisa aqui. Deixa ele aqui. Calcular, tá calculando ainda, né? Pessoal, desculpa a demora aí. Deixa ele pensar aqui, né? Deixa ele pensar aqui, meu Deus. Ah, deu certo, pessoal. Certo. Pessoal, sei que vai dar uma travadinha aqui, mas antes de eu apagar aqui, deixa eu dar uma salvada aqui. Beleza, gente? Salvar. Vamos salvar. Que meu. Perdeu uma planilha nessas alturas, pessoal. Com todos esses vídeos tutoriais aí. Não fica legal, né? Eu não vou gostar. Belezinha, gente? Olha lá, ó. Você vê, pessoal, um negócio bem simples. Com coisas simples, você consegue fazer um controle aí, né? Não precisa nada. Você pode estar fazendo aí, né? Utilizando, né? Até a mesma planilha que a gente tem aí, aquela planilha que eu ensinei, né? Aqueles vídeos tutoriais, cadastro de cliente lá. Você pode melhorar aquilo, né? E você pode inserir essa planilha aqui. Você pode fazer um negócio bem legalzinho, entendeu? Você tem o cadastro aí dos seus clientes aí, né? Você pode até cadastrar os seus fornecedores aí, né? Para você ter uma. Ah, eu preciso ligar para tal fornecedor que meu nível aqui tá baixo. Opa, você já tem lá os seus contatos lá, e-mail dos caras lá, né? Então é assim que funciona. Para isso que serve, né? Isso aqui. Meu Deus. Deixa ele aqui que não quero. Jesus. Pessoal, ó, tá com 17 aqui. Deixa eu ver aqui. Deu certo. Salvou. Então dá. Deixa eu apagar isso aqui. Já salvei, certo? Que eu não tô utilizando, né? Qual que é o meu critério aqui? Conforme eu vou pintando aqui as bordas aqui, eu vou arrastando as funções, porque depois eu posso selecionar tudo aqui, né? E copiar as funções lá. Não tem necessidade dela estar aqui, né? Então dá um Ctrl Shift aqui. Vou até lá embaixo, certo? Eu vou deletar isso aqui. Eu quero ver se eu escrevo essa última função aqui. Meu lucro aqui, né? Meu lucro aqui, simples também. Bem simples. O valor da. Beleza, já paguei lá, né? Pessoal, deixa eu ver se dá tempo de fazer pelo menos essa função aqui, nem que fique. Aí depois a gente já vem com. Beleza, então o que que é o meu lucro aqui? Bom, isso aqui. O valor da venda. Deixa eu selecionar isso aqui também. Clico aqui, ó. Seleciona a coluna L ali, né? Vou clicar aqui para ele formatar para mim. Meu Deus. Beleza, né? Então, ó, esse produto aqui, ó. Saída, vende 5 ainda, né? Ó. Tá vendo? Deixa eu ver qual o produto mesmo que eu tô lá, pessoal. Ó lá. Tá vendo? Tô fazendo aqui, né? Depois você aprende a confiar na. Então, R$ 50, né? Tá falando aqui que o valor da venda foi esse aqui, né? R$ 50. Qual o produto que é? Produto 1. Produto 1. Então, vamos lá em saída. Deixa eu ver. Saída, então ele vendeu aqui, né? Tem que somar isso aqui.
Opa, aqui 30. Tem que ser 50. 50, né? Ah, tá certo, pessoal. Tô viajando aqui. 50 reais aqui, caramba. Tô viajando. Belezinha, pessoal? Ó, tá certo. Meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Pessoal. Ah, vou escrever essa função aqui. Tá ok? Então, o que que é meu lucro aqui? Né? Olha lá, ó. Meu valor que eu comprei da minha compra, né? Olha lá, ó. A minha compra vezes a minha venda dividido pela compra, né? Ó. Então, faço isso aqui, ó. Isso aqui, né? Ó, o que que é aqui, ó? É igual, né? Se, pessoal, quer saber uma coisa? Vou ficar isso aqui pro outro vídeo aqui, senão vai. Ai, tá aqui já, vai. Igual. C. Falo pra ele aqui, ó. C. C. Pego aqui. Fala pra ele isso aqui, ó. Posso falar pra ele aqui. Valor da compra. Valor da minha compra. Por quanto que eu comprei? Valor da compra. Esse aqui, né? Valor da compra. Eu comprei por esse aqui. Compra, certo? Eu falo para ele aqui, ó, vezes minha venda, vezes o valor da venda, certo? Vezes o valor da venda, certo? Dividido pela compra, dividido pelo que eu comprei, certo? Aí eu faço isso aqui, quer ver? Menos 1. Certo? Pra ele dar minha porcentagem. Porcentagem. Faço aqui, duas aspas aqui. Faço isso aqui. Vou fazer pra ele dar em porcentagem ainda. Vou dar um enter aqui, não sei se vai dar certo. Sei que eu fiz aqui, tá vendo? Isso aqui. Isso aqui, ó. Paga isso aqui. Vou pagar isso aqui. Certo? Fiz aqui. Pago isso aqui, ó. Pago isso aqui. Pago isso aqui. Deixa eu dar um enter aqui agora, pessoal. Não sei se vai dar certo. Isso aqui também, ó. Eu pago. Pago um desse. Pago um desse. Valor da venda. Agora ficou certo. Vou dar um enter pra você. Ai, deu certo. Deixa eu ver aqui. Compra vezes o valor da venda. Que karma lá, gente. Karma lá. Valor da compra. Tá aqui. Valor da venda. Meu Deus, não imaginar o que é. Valor da venda. Ah, aqui eu tenho que fazer isso aqui, pessoal. Tô vacilando aqui, ó. Tô aqui, ó. Faço isso aqui. Aqui. Valor da venda. Aí eu fecho aqui, ó. Fecho aqui. Aí que eu divido, louco. Só que eu pego aqui, ó. Pegar esse, põe aqui. Certo. Pessoal, desculpa aí.
Deixa eu ver. Karma lá, gente. Muita karma. Então, a minha compra, né? Vezes. Certo? Essa aqui. Aqui, deixa eu fechar pra ela aqui. Deixa eu fechar ela aqui, ó. Vamos lá que eu já acerto, pessoal. Acertando a função aqui. Deixa eu dar um enter aqui. Ah, pessoal. Caramba, hein? Essa deu trabalho, hein? Meu Deus. Não sei se o vídeo é muito longo, dá medo dele perder a qualidade. Pessoal, deu trabalho aí pra me acertar, mas. É fácil. Não tem segredo, pessoal. O valor da compra vezes o valor da venda, certo? Vezes o valor da venda. Aí eu pego aqui o valor da venda dividido pelo valor da compra, né? Vai demorar um pouco. Ó, já vai dar aqui pra mim já, certo? Aí aqui, ó, né? Vou pôr em porcentagem aqui, vou pôr em porcentagem, vou selecionar isso aqui, deixa eu apagar esse bendito aqui, vou fazer isso aqui ó, Ctrl Shift seta para baixo, dá um delete, certo? Vou dar um delete. Deletar aqui. Meu Deus. Pessoal, vou deletar aqui, certo? Ó, deletar aqui, tá vendo? Deletar assim, né? Aqui não tem. Beleza? Pessoal, então vou fazer aqui já. Ó, vou fazer aqui, ó. Só vou selecionar aqui, vou colocar em porcentagem aqui. Olha lá, né? Selecionei para porcentagem, lá, já tá em porcentagem aqui. Né? Tá vendo? É isso aqui. Né? Ó, aqui ele tá dando esse erro aqui, porque não tem nada aqui, ó. Né? Não tem o valor da compra que eu não comprei, ó. Então tá me avisando aqui que tá dando erro aqui. Beleza? Não comprei, como que eu, né? Ele não entrou lá pra mim, né? Não entrou esse produto lá, né? Beleza? Então, por aí, por enquanto é isso aqui, tá, pessoal? Isso aqui é a minha porcentagem que eu tive em cima desse produto aqui. Qual foi minha porcentagem aqui? Belezinha, pessoal? Beleza? Tranquilo? Então, até o próximo vídeo tutorial aí, né? Aí a gente já vamos fazer um negócio aqui pra pesquisar aqui e dar uma explicada como que utiliza aí a planilha aí, né? Olha lá, ó. Dá uma arrumadinha nela. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo tutorial aí. Fui!